Cassiano, quero só agradecer por todos esses anos trabalhando junto aí. Foi um privilégio, né? Aprendemos muita coisa um com o outro. E desejo que daqui para frente tenha muita prosperidade, muita alegria, saúde e amizade continua. Nós vamos estar sempre conversando aí, uma hora ou outra. Mas desejo tudo de bom para ti e que Deus te abençoe. Valeu, Cassiano! Muito sucesso! Daí, campeão! Abri aqui na agenda. Uma grama de ação vale mais do que uma tonelada de teoria. Eu acho que isso foi a tua vivência aqui na Brandly. Que você não ficava falando, você agia, você corria atrás. E esse é exemplo para todos nós aqui. Tu deixa um espelho muito grande para a gente continuar esse teu legado. E como eu já te falei no e-mail lá, você não vai descansar. Você vai continuar porque Deus tem um propósito muito grande para ti na tua vida, de ser esse camarada que ajuda todo mundo, que ninguém sabe, e que você por fora vai ajudando, vai tornando a vida das pessoas melhores. Te deixo um forte abraço e amizade pro resto da vida. A gente se vê por aí. Te cuida. Então, Cassiano, queria te desejar muito sucesso nessa sua nova trajetória, que você tenha muita saúde, muita felicidade, que você consiga descansar, consiga realizar todos os seus planos, que você venha nos visitar muito, tomar um cafezinho com a gente, trazer umas cucas. Te desejo todo sucesso e queria te dizer para não ficar triste no ano da tua saída, o Botafogo cair para a Série B. Faz parte, ele vai subir de novo. E é isso, muito sucesso, muita felicidade, beijos. E aí, meu amigo Cassiano? Então, quantas histórias você nos contou, né? E eu sei que esta será mais uma grande história para o seu legado. Desejo a ti toda a felicidade nessa nova fase, que você possa desfrutar de bons momentos, viajando, passeando e se divertindo com a sua família. Um grande abraço para você e tudo de bom. Beijos, Beth. Fala, Cassiano, tudo certo? Queria desejar para você nessa sua nova caminhada da vida sucesso, que você continue essa pessoa que você é, uma pessoa especial, amada por todos aqui, você deve saber. E tenha sucesso na tua nova caminhada da vida. Que seja feliz. Abraço do teu amigo Jean pro belo contador de história. Boa tarde, Cassiano. Eu estou gravando o vídeo agora de tarde, né? Pelo tempo que você ficou aí, eu sou muito grato por ter dado essa oportunidade de estar aqui no Almoxarifado. Pois naquela época, quando eu estava procurando emprego, foi muito difícil de encontrar. Você sempre me conhece desde criança, além disso, né? Antes de eu, né? Quando estava na barriga da minha mãe, provavelmente, até nos ajudou bastante. Agradeço muito por toda a sabedoria e experiência que passou para nós, do Almoxarifado. E sentiremos muito sua falta. E espero que venha nos visitar. Espero, né, que lembre de nós, assim como vamos lembrar de você. Então, um grande abraço aí para ti, para tua família e tudo de bom, né? Sucesso, espero que tenha contato ainda, né, durante esse tempo, e que você consiga aproveitar esse momento que você vai estar descansando, que é muito merecido. Queria agradecer a confiança que você teve quando eu entrei no Almoxarifado, né? É um pouco difícil, uma pessoa que não conhecia, a gente acabou se conhecendo nesse setor. Por ser um setor de muita responsabilidade, sempre foi passando para mim isso, né? Não era um setor que podia ser encarado de maneira leviana, né? Então, toda a experiência que o senhor passou para mim, os conselhos, os puxão de orelha, muito importante, né? Assim, com o tempo, rapaz, fui aprendendo muito. Contigo também, sempre me incentivando, cobrando na hora que precisava cobrar, sempre de uma maneira que nunca me ofendeu, né? Sempre mostrando o lado bom da coisa, né? Então, só agradecer esses momentos que a gente teve junto aí, pelo que você passou para nós, né? Que daqui para frente, esse descanso que você merece muito, tá tanto tempo trabalhando desde a Brandly veio para cá, é um descanso totalmente merecido. E queria mostrar aqui a tatuagem aqui, ó. Ó. E como já foi falado em alguns vídeos,
fazer o quê? O fogão vai, né? E vai Corinthians. É nóis. Um grande abraço aí. Tá no nosso coração aí, Cassiano. Valeu. Oi, Cassiano, tudo bom? Então, venho aqui fazer esse vídeo para te agradecer pelo tempo que a gente trabalhou junto ali na Brand Limalhas, ali se tornou meu chefe ali, que me deu uma oportunidade, uma chance para mim trabalhar ali no Almoxarifado. E nesse tempo que a gente trabalhou junto ali, tu passou muita experiência, muita coisa boa, tu tem uma pessoa madura que tem 40 anos de Brand Lee ali, foi uma pessoa que me ajudou bastante, sempre dando conselhos. Quero te agradecer por tudo e Deus te abençoe. Valeu. Cassiano, tô aqui filmando da nossa sala, querendo te desejar o maior sucesso do mundo. Obrigado pela parceria, pelo conhecimento, pelos ensinamentos. E espero que Deus abençoe você nessa sua nova jornada, que seja cheia de luz, cheia de paz, que você possa colher ainda bons frutos e contar com os amigos aqui da empresa. Valeu, um grande abraço, sucesso! Cassiano, agradeço por a oportunidade ter dado para mim. O tempo de experiência que a gente teve junto ali, muito grato. Espero que você tenha muita felicidade, muita saúde nessa nova caminhada. Para você, sua família, e que volte aí para fazer uma visita para a gente, né? Beleza? Valeu! Cassiano, queria desejar um forte abraço, que você continue sendo essa pessoa que você é, sucesso, e a hora que der, vem aí para a gente bater um papo, não esquece de nós aí, beleza? Oi, Cassiano, quero te desejar muito sucesso nessa sua nova trajetória, dizer que você vai fazer muita falta pra gente e te agradecer por todos os ensinamentos e todo esse tempo junto. Foram um ano só, mas um ano de muito aprendizado. Obrigada e sucesso! Oi, Cassiano, eu sou muito grata por ter trabalhado com você esse tempo. Em 2018, quando eu cheguei na Brand Lee, você foi extremamente hospitaleiro, muito gentil. Todas as vezes que eu precisei de explicações técnicas das máquinas e do entendimento ali do processo industrial, você sempre foi muito gentil, muito companheiro e sempre explicou da melhor forma possível, tanto para mim quanto o pessoal ali da minha equipe. Às vezes que a gente foi na Brand Lee, têxtil também. Muito conhecimento eu adquiri graças à sua pessoa. Agradeço de coração e desejo sucesso aí nessa nova etapa. Uma etapa cheia de novidades, eu tenho certeza que vai ser bom. No começo pode ser que seja um pouco estranho, porque vai mudar a rotina, mas eu tenho certeza que vai ser bom. Um bom descanso e sucesso, felicidades, tá? Tchau, tchau. Bom, Cassiano, cara, só queria te agradecer pela parceria desses anos todos aí que a gente trabalhou junto aí. E dizer que foi, cara, super, super bacana trabalhar contigo. Você é um cara formidável. Espero que você tenha muito sucesso realmente nessa tua nova caminhada aí, nessa tua nova jornada aí. E que se precisar de alguma coisa, tamo aí, tamo junto. A mesma parceria de sempre. E te agradecer, cara. Obrigado, obrigado mesmo por tudo. Por ter me ajudado quando eu cheguei na JN, ter sido um parceiro realmente formidável e um amigo, cara, que eu vou levar pro resto da minha vida. Valeu, sucesso, muito sucesso, obrigado, obrigado mesmo por tudo, cara. Um abraço. Olá, Cassiano, venho aqui dizer parabéns, Cassiano, pelo tempo que você de teu trabalho dentro da empresa, dentro da Brand Lee. Muitas mudanças, muitas evoluções você participou, vivenciou, para chegarmos dentro da Brand Lee a qual estamos hoje. Eu estou aqui 6 anos e tua jornada foi muito superior, está sendo muito superior em relação a isso. Nós não tivemos tanta vivência profissional assim, mas sempre quando você veio aqui para a Brand Lee, e seja qual encontro, seja onde você veio, muitas vezes dentro da expedição, sempre com uma pessoa fantástica, uma pessoa respeitosa, uma pessoa amigável, uma pessoa do bem, sempre crendo o melhor. Mais uma vez, Cassiano, parabéns, tudo de bom para você. Valeu, amigão. Boa tarde, Cassiano. Tudo bem? Quer dizer que você está chegando na reta final já? Está quase encerrando a carreira, né? Eu ainda continuo, vamos dizer, na lida, como diz o outro, né? Continuo no meu trabalho. Eu quero te agradecer, vamos dizer, pelo nosso companheirismo, né?
pelos nossos dias de trabalho, pelos anos de trabalho, que são 41 anos, né? E sou muito grato a você por ter participado toda essa época, essa temporada, os nossos tropeços, as nossas altos e baixos que a gente passou na vida, né? Mas tudo foi vencido, tudo foi com sacrifício, tudo a gente fez bem bonito. Te agradeço pelo tempo todo que você esteve junto com a gente, tá? Um forte abraço do teu amigo Valmor aqui. Valeu? Olá, Cassiano. Então, são 41 anos de Brandili, né? Quantas histórias você não vivenciou? Algumas delas eu tive o privilégio de você poder compartilhar comigo, né? 41 anos de empresa não é para qualquer um. Poucas pessoas têm esse privilégio, né? Isso não aconteceu por acaso. Isso aconteceu pela sua competência, pelo seu trabalho. E você deixa um grande legado para o Brandili, né? Para os teus subordinados, para os teus pares, até para nós, superiores, a seriedade e a competência com você conduz os seus trabalhos. E eu só posso agradecer de coração a todo esse tempo que você trabalhou conosco e te desejar muita saúde, muito sucesso, muita felicidade, né, nessa nova etapa da sua vida. Um grande abraço. Ah, garotinho, quanta história, hein? Eu não vou usar o tom de despedida, porque, embora com menos frequência, nós vamos continuar interagindo. E a amizade é para sempre. É para muito poucos trabalhar tanto tempo numa empresa e com tanta contribuição. Você realmente veio ao mundo para fazer a diferença e aumentar a força do bem. Eu tenho certeza que muita gente gostaria de chegar nesta fase da vida que você se encontra e ter tanto mérito quanto você tem. Porque quanto maior o mérito, maior a recompensa. E nada faz tão bem para a alma quanto a sensação de dever cumprido. Então, garotinho, é hora de aumentar a recompensa e abrir espaço na sua vida para fazer tudo aquilo que você sempre gostou e teve pouco tempo para fazer. E até para descobrir coisas que você nem sabe que gosta. Menos compromisso e bem mais, hoje eu tô com vontade de fazer isto. Garotinho, eu te desejo muita felicidade e muita saúde nesta nova etapa da sua vida. Venha nos visitar sempre que quiseres e conte sempre comigo. Um grande abraço, meu amigo. O Cassiano sempre foi uma pessoa de muita confiança para a Brandili. Agradecemos por todo o tempo que ele esteve conosco. Eu desejo para ele muita sorte, muita saúde e tudo de bom que Deus pode dar a ele. Oi, pai. Eu sei que foi difícil e demorado para o pai tomar essa decisão, mas finalmente, depois de muito tempo, teve a coragem. Eu garanto que todo mundo ali vai ficar com muita saudade daquele garotinho que era pau para toda obra, que era um cara chato, pegava no pé de todo mundo, mas procurava fazer tudo perfeito, o melhor possível. Eu espero que agora o pai está saindo uma caminhada tão longa, possa se acalmar um pouco, ter mais tempo para ti, possa usar o tempo para coisas, para fazer viagem, para um monte de coisa. Então, pai, eu só tenho a agradecer pelo exemplo que o senhor me deu, por tudo. Por me incentivar no estudo, deixar fazer o que eu queria e tudo que o senhor me deu até hoje. Obrigado, pai. Oi, pai. Tudo bom? Então, chegou o último dia, seu Bussi? Deu, né? Deixa para os outros a vaga. Então, pai, queria te dizer algumas coisas. Primeiro, demorou um pouquinho para eu entender, mas
Não sei também se eu entendo isso 100%, eu acho que é uma caminhada minha também. Ou se eu algum dia vou entender tanto assim quanto o pai. Esse tempo todo que demorou e que o pai refletiu para sair da empresa e para se aposentar, e depois de se aposentar ainda continuar trabalhando, não foi só por ganhos materiais ou por dificuldade de desapegar de alguma coisa, foi por realmente comprometimento. Quando o pai falava, quando o pai dizia: não, eu tenho uma responsabilidade, eu tenho uma função a cumprir, eu tenho pessoas que dependem de mim, isso é vestir a camisa, isso é deixar um legado, isso é deixar um exemplo. E eu acho que isso é a lição mais bonita que o pai deixou para os dois filhos que tu tens. Não sei se eu vou conseguir seguir isso, porque, né? Hoje em dia a gente está nessa vibe de uma competitividade muito grande, essa cultura de migrar de uma empresa para outra de uma forma muito mais fácil, assim. Então, essa fidelidade a uma empresa que a tua geração tem é um pouquinho diferente. Mas, pai, eu queria te agradecer por ser esse profissional maravilhoso e que tem deixado tantas lições. Parabéns por essa tua caminhada maravilhosa pela Brandili, por ter aguentado tanta coisa, tantas noites em claro por mim, pelo Natan, por ser esse pai maravilhoso que foi trabalhar com dor de estômago, que aguentou tanta coisa. Tava demorando, né, pai? Obrigado, tá, pai? Por todas as vezes que o pai foi trabalhar cansado, voltou e ainda voltou com um sorriso no rosto. E lembra quando eu era pequena que a mãe dizia: ó, o pai chegou, e aí eu saía correndo para ir encontrar o pai. Bons tempos, né? Pai, obrigada por tudo, tá? Eu desejo agora que o pai consiga descansar, que o pai consiga ter bastante paz e que essa seja uma nova fase e que realmente consiga, assim como a gente colocou na música aliás, não foi a gente, né? Que tem na música que a gente escolheu para ti, que consigas andar mais devagar agora porque já andou depressa demais e consiga aproveitar o caminho agora, tá bom? Pai, te amo muito, tá? Um beijo. Oi, Cassiano. Finalmente deu coragem. Já é anos, né, que você vem falando que quer sair da empresa. Mas relembrando da tua história na empresa Brandili, eu lembro bem quando o seu antes veio falar comigo que ele soube que você saiu da Marinha e pediu se você tinha serviço. Aí eu disse que ainda não. Aí ele disse: fala para ele vir falar comigo que eu tenho serviço para ele. Então, esse percurso já está durando quase 40 anos e agora se inicia outra fase. Vai ser mais devagar, mas não muito devagar, tá? Porque eu também não sou das lerdas. Nós vamos ter que andar devagar, mas juntos. Eu sei que às vezes vai bater uma tristeza, que muitas manhãs você vai acordar com aquela impressão que você vai ter que ir trabalhar. Mas eu não vou deixar você ficar triste. Eu vou te lembrar de todo o percurso, todas as coisas boas que você passou com a empresa, tudo que a gente conseguiu com o teu trabalho, com a tua dedicação na empresa. Mas pode ter certeza que eu vou estar sempre do teu lado para te apoiar sempre. Obrigada por ser um bom marido e um pai que deixou um exemplo de trabalho, dedicação e honestidade. Agradecemos muito à família Brandelli por tudo o que conseguimos, por tudo o que temos. Te amo, meu marido, pela pessoa maravilhosa que você é. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs.
É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia. Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Aqui, onde o rio abraça a floresta e onde as águas beijam as árvores, a gente sente como nunca a presença eterna de Deus e a insignificância do homem, que será enorme, se ele não tiver a certeza de que cada ser humano carrega em si o dom de ser capaz, de ser feliz.